Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez no canal do YouTube, blog Bom Samaritano Santos. Me chamo Edmar, vim trazer minha filha à escola. Vendi a bicicleta de motor, agora o Scott vai estralar, cara. Olha lá, peguei aquela bicicleta ali, é uma Caloi 100. Eu tava vendo o preço dela aqui agora, não é baratinho também não. A mais barata que eu achei foi 900 e pouco, você entendeu? Então quer dizer que eu não perdi. E que eu vou ter que pagar a bicicleta, eu não tinha pagado. Eu comprei ela com intenção de pagar, porque eu tava trabalhando na oficina, né? Saí, falei, vou ter que vender. Igual eu sempre falo, não pego amor em bem material, porque se eu precisar vender, eu vendo. Então, é assim que eu vivo. Eu vou deixar uma palavra para vocês de Deus, a palavra de Deus. Tá meditando desde ontem nela. Tá ali, ó. Olha lá, a Bíblia tá ali, ó. 11 horas eu tenho que pegar minha filha de novo. Eu tô aqui atrás da casa da minha mãe. Vou arrumar um lugarzinho para me ler. E essa noite eu pensei que eu ia embora. A gripe forte. E outra, eu tenho rinite alérgica. E ataca a vista, ataca tudo. E ainda bem que eu tomei um remédio caseiro ontem. Hoje eu tô um pouquinho melhor, mas o nariz atacou. Atacou a rinite. Então, se você for lá no hospital, já vai falar: tá com Covid. Tá com Covid, nada, tá amarrado isso aí. Covid é os outros que pegam, não é a gente que pega. Pega quem quer, né? Eu não vou pegar esse negócio, em nome de Jesus, não. Então, vocês ficam atentos, pessoal, não é brincadeira. Quando você foge do mau caminho, Deus te livra. E quando você procura se santificar, Ele faz morada no seu corpo. Assim que você comete alguma coisa de errado, Ele tem que se retirar, porque Ele é santo. E nisso que Ele se retira, a doença vem. Você entendeu? Vocês têm que ficar atento. A palavra tá aqui. Quem quiser escutar, fica aí até o final. A minha mãe mora ali, ó. Minha avó também. Vou arrumar um lugarzinho pra mim ficar parado. Pra não ter interrupção. Deixa eu montar nessa bicicleta aqui. E perto de uma árvore ali. Não é ruim pedalar a bicicleta. Mas é bom você andar sem compromisso. Se você for andar para ir trabalhar, tipo igual levar a menina na escola, é ruim, porque você tem que pedalar para andar logo, para não atrasar. Aí você trabalha meio, você anda meio pensativo, né? Acho que eu vou parar naquela ervinha. Vou parar nessa ervinha aqui, ó. Eu não vou andar lá embaixo, não. Então tem vez que não é necessário você andar muito longe. Tem que usar a cabeça. As construções desde aqui, ó, tá pesada, hein? Quem quiser vir morar pra cá, ó, olha o loteamento das casinhas lá. Não sei se tá dando pra ver. Olha o tesourinho. Lá embaixo, cheio de casa lá, ó. Tá vendo? E vai lotear mais lá pra baixo ainda. Deixa eu sentar aqui. Achar a posição aqui certa. Deixa eu tirar a Bíblia aqui também. Pessoal, presta atenção nas letras. Desculpa se parecer vento. Oh, rasgou essa colinha. Pegar uma posição que dá para aparecer a imagem, né? Como é que tá? Tá difícil aqui. Mas vai achar uma posição. Deixa eu tirar o capacete. Pensou? Olha, parece que tá nascendo cabelo. E não é fácil não, pessoal. Quando vocês, tomara a Deus que não, mas se prepare, porque a Bíblia fala: lembra de Deus na sua mocidade, antes que venha o dia mal. Qual é o dia mal? O dia mal é quando as doenças vêm aparecendo. Aí você não vai ter aquele prazer de buscar Deus. Você vai falar que Deus não te olha, não te guarda, não te livra. O diabo vai fazer tentar você perder a fé através das doenças que vão aparecer na sua vida. Tomara a Deus que não parece. Então procura andar na posição para evitar certas coisas. E se parecer, ele não é. Você não está sozinho. Por mais que ele nos acompanha, certas vezes a gente rejeita, né? O Espírito Santo a gente tira. Quando você vai fazer alguma coisa de errado, você sabe muitas vezes que é errado, mesmo assim você faz. Então quer dizer que você faz consciente, nisso você está falando: dá licença. Você está tipo tirando o Espírito Santo da sua vida, porque ele é santo. Quando você está fazendo qualquer coisa de errado, ele não tá, ele sai fora. Você entendeu? Então sei que
Porque a carne é fraca, o espírito já está pronto. Só que nós temos que lutar contra isso. Nós temos que sufocar nossa carne, matar nossa carne, para o espírito falar mais alto. Então, se nós ficar alimentando só nossa carne com as coisas material, o lado espiritual vai sufocar. Então nós temos que buscar o lado espiritual primeiro. Não é fácil muitas vezes, mas só que é possível. E outra, eu vou falar uma coisa aqui que eu vejo no meu dia a dia. Muitas das vezes, o lado espiritual, o lado material, ele sufoca o espiritual. Você luta, luta tanto e não consegue ter uma vida básica, normal. Você entendeu? Então vocês têm que tomar cuidado, porque talvez a ansiedade de ter algo é tanta que você consegue entrar numa dívida sem pensar direito, sem raciocinar. Depois fica difícil de você pagar, você não consegue pagar e você vai falar: meu Deus, me ajuda, vai ajudar que jeito? Sendo que você que fez errado. Então, ele ajuda assim, avisando, tipo igual agora, você está com a ideia de entrar em dívida alta, você está vendo esse vídeo, pensa bem. Porque é melhor você andar de bicicleta igual eu estou andando agora e deitar na cabeça, ó, não preciso comprar gasolina, não preciso comprar o Loitempo, não preciso esquentar que a gasolina está cara mesmo, estou dando um exemplo aqui. Porque senão depois que você compra uma condição, você vai ter gasto, vai ter um monte de coisa, aí você vai falar: meu Deus, está dando tudo errado. Não, você que escolheu. E condução, carro, é uma família, você entendeu? Talvez até mais com a família. Eles quebram de repente, eu não aviso, falam: vou quebrar e puf, você acha que vai fazer isso? Não. Quebra já era. Então, eu vou ler aqui, vocês acompanhem aí. Não sei se vai dar pra ler tudo, pessoal. Tô tentando achar uma posição, mas o sol tá virando aqui, cara, tá ruim. Romanos. Ó, desde já, deixa um joinha, um comentário pra me dar uma força. Pera aí, deixa eu segurar essa folha aqui, que é bastante, hein, pessoal. Tomara que o vento não pega aí. Ó, Romanos 8, tá escrito assim o texto: a nova vida debaixo da graça, segundo o Espírito de santidade e adoção. E a folha tá virando, não vai ser fácil eu ler isso aqui não, ó, o vento tá apanhando. Mas eu vou ler, em nome de Jesus eu vou ler. Olha, você levanta bem aqui, ó. Bem longe que não é para levantar. Ó, tá escrito assim, ó: portanto, agora nenhuma condenação há, para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Ó, aí pra você ver, você viu a importância? É o que eu tava falando aqui agora há pouco. Nós temos que andar no espírito. Porque se nós andar na tendência da carne, meus irmãos, né, vai patinar aí, ó. Mesma coisa num carro, no brejo aí, ó. Vai ficar acelerando, acelerando, não vai sair do lugar. Muitas vezes você pensa que tá saindo do lugar, mas não tá, tá patinando. Porque o primeiro vendaval que vir, você já vai cair. Você tem que estar fixado na rocha, que é Jesus Cristo. Eu não sei se a imagem tá muito boa, pessoal. Assim tá boa. Só não sei o jeito da voz que vai sair. Ó, presta atenção. As palavras é bem clara. Versículo 2, tá escrito assim, ó: se acabar o vídeo também, você me desculpa, já tá encerrado assim mesmo. Parou de falar porque acabou. Ou a bateria, acabou alguma coisa. Ó, versículo 2 tá escrito assim, ó: porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Versículo 3: porquanto o que era impossível a lei, visto como estava enferma pela carne, Deus enviando o seu filho em semelhança da carne do pecado, pelo pecado concedeu, condenou. Ó, você vê, eu estava lendo errado. Condenou o pecado na carne. Versículo 4: para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Você está vendo aqui, né? É o mandamento de Deus. Não é para nós andar segundo a carne. Você quer saber por quê que ele está falando que não é para nós andar segundo a carne? Então você aguarda aí. Rapaz, mas tá ruim aqui a filmagem, hein?
Nossa, estraguei a filmagem. Deixa eu ver. Quanto som? Aí ficou escuro, hein? E agora? Não tem como vocês falarem aí. Não, tá bom, irmão, aí mesmo. É isso que é o ruim, né? Não tem como falar. Eita! Vamos ver o que tava, meu. Pera aí. Aí tem hora que pega uma posição boa e depois. Pera aí, parei no 3, né? No 3, segundo espírito. Ó, versículo 5. Porque os que são segundo a carne inclina-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito para as coisas do Espírito. Você entendeu? Então, quando a pessoa inclina para as coisas espiritual, é um bom sinal, né? Um bom sinal. Você vai ver aqui, ó. E é a melhor escolha que a pessoa faz, inclinar para as coisas espiritual. Versículo 6. Porque a inclinação da carne é morte. Ó, aí você vê, o negócio é sério. Mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Eu não sei você, mas por pior momento que a gente vive nessa terra, eu sempre tenho paz. Só em certos momentos que as coisas, a nossa volta, muitas vezes, tenta tirar a nossa paz. Mas você pode estar o jeito que for. Quando vê, você está na paz. Porque você tem Jesus Cristo. Você tem o Espírito Santo. Então, olha pessoal, vou ter que suar o nariz, acredito? Tá ruim, vou virar aqui, se desculpa aí. Nossa vida. Eu acho que eu sou o primeiro a fazer esses negócios nas redes sociais aí, né? Eu não vou parar, não vai ter corte aqui não. Ó. Deixa eu ver aqui. Ataca até a vista, né? Portanto. Eu perdi a morte, né, que eu falei. É vida e paz, né? Porque na redenção é coisa. Ao 7, eu vou ler meio direto para mim não ficar parando, senão eu vou perder o rumo. Porque porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus. Nem em verdade ou pode ser. 8. Portanto, os que estão na carne não pode agradar a Deus. Pode você ver. Quando muitas vezes a gente vai fazer alguma coisa errada, pode estar ciente. A gente sabe que a gente não está agradando a Deus. E nisso, nós pode morrer a qualquer momento. Porque o diabo está ao nosso redor. Ele veio para matar, roubar, destruir. Ele anda como leão, bramando, procurando quem possa tragar. Então você não sabe quando você vai morrer. Então você tem que ficar atento, fugir do mau caminho, parar com as coisas erradas enquanto você tá vivo. Porque depois que morrer, filho, não tem jeito de voltar mais não. Morreu, já era, meus irmãos. Deus sim ressuscita os mortos, sim. Igual ressuscitou Lázaro dentro de 4 dias. Mas hoje as pessoas tá sendo muito ruim, eles não tá tendo, como é que eu posso dizer? Boa obra, seja, tudo que tá fazendo é ruim, sem amor ao próximo, sem fé. Não vai ser fácil citar ninguém, gente assim, não. Não por Deus, mas pelas pessoas. As pessoas só tá fazendo por onde para ir pro mal. Entendeu? Não tá fazendo por onde, quer dizer. Então, vocês fiquem espertos. Nariz tá escorrendo de novo. Mas vou tentar fazer esse lesque. Deus. Olha esse passarinho. Ah, vai pra lá, dá licença pra me gravar aqui. Eu não posso falar nada aí, tá no lugar deles, ó. Olha, boca aberta, rapaz. Lá na onde que eu moro também é desse jeito. Tem espaço gritando. Ah, não, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui na onde que eu parei. 8, né? Pode agradar a Deus. 9. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Olha aí pra você ver. Esse Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado. Mas o Espírito vive porque, por causa da justiça.
Esse é o espírito daquele que dos mortos ressuscitou a Jesus, habita em vós. Aquele que dos mortos ressuscitou a Cristo também vivificará o vosso seu corpo mortal pelo seu espírito que em vós habita. De maneira que, irmãos, somos devedores, não à carne, para viver segundo a carne. Ó, vou ler esse versículo 12 de novo, que eu dei uma enroscada aqui. De maneira que, irmãos, somos devedores, não à carne, para viver segundo a carne. Você entendeu? Ó, o versículo 13. Porque se viverdes segundo a carne, ó, presta atenção aqui nesses últimos pedacinhos. Pera aí. Rapaz do céu, tá acabando, já falta tomar uns 4 versículos. Se viver segundo a carne, morrereis, mas se pelo Espírito modificardes as obras do corpo, vivereis. Você tá vendo aqui? Então não adianta tomar vacina, tomar remédio, fazer academia, mudar a alimentação, não. Né? Tem que fugir do pecado, fugir das coisas erradas, que desagrada a Deus. Porque um abismo puxa o outro. Eu fico incentivando as pessoas aí nas redes sociais a fazer dancinha do Satanás, sensual, mostrando o corpo, incentivando as mulheres ficar de zóio em homem, ou incentivando o homem a ir atrás das mulheres, não, filho. Isso aí eu vou arrastar vocês para a morte, condenação eterna. Eu não vou fazer isso aí. Porque o preço vai ser doloroso, hein? Deus é misericordioso. Mas vai chegar o dia da ira. Aí as pessoas vão ver. E os outros estão pensando que Deus é tonto, né? Ai, Deus é amor. Vai ficar com o bracinho cruzado e nada vai fazer. Você viu quando vocês ficam irados, né? O que vocês é capaz de fazer. Então agora você imagina Deus tendo razão e ter dado toda a chance do mundo, todo o tempo da vida da pessoa. Se você viver até 50 anos ou 70, pode ter certeza que todo dia ele deu oportunidade de mudança para você e para mim e para qualquer um. Então, só vai para o inferno quem quer. E está escrito na palavra de Deus que o inferno foi feito para o diabo e seus anjos. Não foi feito para nós. Está lá escrito, eu não sei na onde agora eu achar. Mas pode pesquisar que você vai achar. O inferno não foi feito para nós. Vai quem quer. Quem for fazer a vontade do diabo vai também. Você entendeu? Ó. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Olha aí pra você ver que maravilha. Então deixa o Espírito Santo guiar a sua vida. Porque não recebeste o espírito de escravidão para outra vez estardes em temor, mas recebeste o espírito de adoção de filho, pelo qual chamamos Abba Pai. O mesmo Espírito testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. E se nós somos filhos, somos logo herdeiro também, herdeiro de Deus e cordeiro de Cristo. Se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele estejamos glorificados. Você entendeu? O nosso corpo um dia vai ser glorificado, vai ser transformado. Nós não vamos ficar nesse corpo pecador aqui. A intenção é a esperança nossa, que Jesus vem e nos arrebata, tira desse mundo que está perdido aí, ó. Porque o homem está acabando com tudo, né? Porque a Bíblia fala que não tem tentação a não ser o homem. É o homem tentando o homem, mulher tentando mulher, mulher tentando homem, homem tentando mulher, e por aí vai. O diabo não vai se manifestar assim de monstrinho, sair assustando os outros, não. Entendeu? Você vê muita coisa aí que o próprio homem inventa. Ele fica mudando, fazendo bicho, inventando as coisas aí. Ó. Se vocês acreditarem, vocês vão cair do cavalo. Oh, perdi a caneta. Tá aqui. Então vocês meditam aí, né? Romanos 8, né? Que eu falei aqui. Acho que eu já até perdi um. Mas é isso aí, meu. Lê vocês aí que é mais melhor. Porque vocês vão ler de sequência, talvez a leitura de vocês é melhor que a minha. Vocês não vai ficar mais claramente quando você mesmo ler. Tenha contato com a Bíblia, lê mais a Bíblia.
Porque Deus fala através da Bíblia. Ah, eu não vou na igreja, eu preciso que Deus vá falar comigo, mas eu não quero ir. Abra a Bíblia na sua casa, começa a ler. Porque é o manual nosso, nós estamos vivendo um labirinto. Você não sabe, é um labirinto isso aqui, ó. Porque você tem que fazer isso, fazer aquilo, e cada vez vai surgindo novidade, coisa nova. Você tem que, se você não fizer, você não entra, não sei o quê. Tem que ficar esperto, pessoal. Porque senão você vai ficar aí atormentado. E o povo sofre por falta de conhecimento. Eu quero agradecer a todos que chegou até aqui. E desculpa aí pela suação de nariz, se a imagem não ficou muito boa. Eu falei, vou ter que gravar esse vídeo aí. E resolvi gravar, ó. Mas esse aí mesmo, quem quiser vir morar pra cá, se tiver dinheiro, ó, vou passar as casinhas. Eu acho que é 500 conto por mês, olha lá, ó. É uma placa lá, ó. 40 vezes, não sei o que. 5 ou 10 mil de entrada. E parcela o resto. Falou? Deus abençoe. O nome da cidade é Aguaí, pode puxar aí, ó. Que distância tem da minha cidade, não sei qual cidade vocês moram, de Aguaí. Você vai ver qual distância que é. Aqui acho que tem uma cerca de 40 mil habitantes, um pouquinho mais. Mas essa aí, é tranquilo. É ruim de serviço, tem laranja, tem algum servicinho aí, depende do patrão, arranca o cor da gente. Mas é isso aí mesmo. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. E focando na salvação e amar a Deus acima de todas as coisas, né? E nosso semelhante como a nós mesmos. Desculpe qualquer coisa. Até o próximo vídeo. Falou!